Muito que bom dia, gatinha! Sejam bem-vindas a mais um videozinho. Agora vocês vão acompanhar 7 dias do pós-cirurgia da boneca, né? Quem não entendeu nada, tem dois vlogzinhos aí, ó, neste canal sobre a minha cirurgia. Ó, coloquei os meus bebês, eles estão aqui. E esse é o primeiro dia pós-cirurgia, né? Eu saí ontem. Cheguei aqui em casa umas 10 horas. E tem um pouquinho desse final, desse iniciozinho de pós-cirurgia no segundo vlog, tá bom? E é isso, gente. Tô aqui assistindo MasterChef. Os meus dois cuidadores, que é o Lorenzo, foi pra um evento. E o Carlos acho que foi lá embaixo fumar, que não pode fumar aqui dentro. Tô vendo meu MasterChef almoçando. A comidinha que eu fiz ontem, um macarrão com carne moída, que tá assim, um luxo, com uma salada. E aqui? Ai, gente, primeiro dia. Eu estou muito feliz. Eu ainda não vi eles completamente, tá? Não posso tirar o sutiã antes das 24 horas. Não posso tomar banho. Então, tô assim, me sentindo podre de fedida. Louca pra chegar às 8, 9 horas da noite pra poder tomar meu primeiro banho. Poder ver eles também, né? Como eles estão. Tô começando a ficar um pouquinho roxo. Lourenço foi lá comprar os meus remedinhos. Tá ali, ó. Tomei agora antibiótico e aí um outro lá. São quatro, mas assim, eu não tô sentindo nenhum tipo de dor. Eu achei isso muito legal, tá? Eu só tô sentindo uma pressão muito forte, mas é super comum, né? Porque, pô, mano, passado, né? Babado, quer dizer. Mas tá aqui, gente, meu peitinho, com as marcas da cirurgia ainda. Deixa eu virar para vocês a câmera aqui. Tô aqui com meu bom pijaminha. Do lugar, ó, eu coloquei lá na silicone. Enfim, gente, um outro vídeo a gente vem falar sobre o procedimento em si, mas ó. Tô com uma pijaminha de lá, minha pantufinha, roupas confortáveis, porque a pressão que eu já tô sentindo tá babado, viu? Terminar de almoçar, vou assistir o MasterChef e repousar bastante. À noite acho que eu volto pra contar pra vocês como foi o banho. Ou amanhã, tá bom? Ui! Que pressão, filhas, que pressão. Mas o importante é que eu aumentar o quê? Peituda! Vai. Gente! Dia 1 ainda, meu Deus, eu tirei o sutiã, parece que eu soltei 30 presos que tava aqui no meu sutiã. Mona. Não vou mostrar meu peito pra vocês que eu não posso, senão o vídeo cai, né? Mas eu vi ele pela primeira vez e tá muito bonito! Meu Deus! Ficou lindo, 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 lindo. Tá bem inchado. Ó, vou mostrar o bico, mostrar pra vocês verem como ficou bonito. Tá bem inchado, tá, tô sentindo muita pressão. E agora que eu tô começando a sentir um pouquinho de dor. Tô morrendo de medo de tomar banho, vou tentar fazer, filmar um pouquinho do banho pra vocês. E é isso, gente. Eu tô com muito medo de tomar banho. Ai. Aqui com meus dois enfermeiros e me cagando pra tomar banho. Mas vamos lá. Vai dar tudo certo. Bora, bora, bora. Tem já tá batendo o queixo. Dia 2. Nossa, como tá escuro aqui. A gente tá no clima aqui, assistindo um bom filme de terror. Ai, Felipe, na hora. Meu Deus. Ai, ainda bem que a bicha. Gente, é só passando mesmo, tá? Dizer que está tudo bem. Você aqui é minha enfermeira. Hoje ela fez o almoço, tá? Ah, não tem mais o frango, né? Não. Mas ó, foi franguinho, filé de frango com arroz, ó. Fiz o almoço com sua ajuda, né? Sim, eu fui falando assim, filha, faz isso, faz isso. Ficou milhões assim com uma saladinha. Ficou oportunidíssimo. Daqui a pouco vou tomar banho, vou lavar meu cabelo pela primeira vez. Que tá podre, pós-cirurgia, que São Paulo tá bem friozinho. Ontem o banho foi complicado, me deu muita dor. Mas ó, já saiu bastante as marcas. E acho que não sei se é porque eu vou tomar banho agora. A pressão tá voltando. Eu senti muita dor ontem à noite. Mas depois de tomar remédio, dormi tranquila, acordei cedo. Tô comendo bastante. E a dor deu uma passada, a pressão também. Agora que tá voltando, tá começando a coceira aqui, ó.
bem onde tá a cicatriz. O meu não foi ponto, né? O meu foi cola cirúrgica. Mas você tá coçando babado, mano. Não tá te pegar, arrancar assim. Mas é isso, você tem que vir fazer o diáriozinho, né? Ai, ainda tô tendo dificuldade pra sentar, pra deitar. E é isso, deixa eu lá fechar a cortina pra gente continuar assistindo nosso filme. Que agora que eu lembrei que eu tinha que atualizar vocês, fiz antes de esquecer, que senão é babado. Aqui estou mais um dia, sob o olhar sanguinário do vigia. Gente, eu tava. Já é o quê? Que horas são, amiga? Tamo aqui assistindo Masterchef de novo. 7 horas. 8 horas, já tava esquecendo de. E agora vamos assistir a entrevista com quem acaba nesse hoje. Ah, é verdade. Pausa aí. Gente. Tá, hoje foi tão de boa, tão tranquilo, que eu tava quase esquecendo de gravar esse diário aqui pra vocês. Olha o mandiari lindo que eu fiz. Fiz o almoço sozinha, passei a vassoura na casa sozinha. Fiz a janta sozinha, com a ajuda do Carlos, claro, também, né? Mas assim, tô bem mais independente, não tô sentindo mais dor. E hoje, eu consegui dormir mais. Isso é muito bom. Tomei banho em pé, pela primeira vez, não sentada. E é isso, gente. Só que eu já com meu peito todo oleoso. Tem que passar, né? Um óleozinho trans. E ai, tô com esse macacão. Deixa eu ver se eu consigo mostrar no espelho pra vocês. Deixa eu virar aqui. Eu não tenho mania de apartamento, né? Não sei. Ai, tá. Olha, gente, tô com esse macacão. Foi minha primeira roupa de transição, viu? Que eu comprei. E agora eu tô aqui peituda com ele. Com a minha primeira pantufa. Roupa que você coloca, tipo, roupa mesmo. É, exatamente. Ai, tô louca pra jogar uns cropped aqui, hein? Babado. Mas tá cada dia mais bonitinho. Eles estão cada dia mais irmãos, né? Mas eles estão se achegando um ao outro. Eles estão criando uma proximidade, um carinho, um afeto. Eles estão se juntando. Eu tô adorando isso, quero que desenche logo. E é isso, gente. Vamos jantar. Olha, gente, eu tô passada. O grinder da bicha aberto, mano. E minha comidinha aqui, bem. E vamos de Vanessa Wolf. Ó, vim fazer a unha no sigilo. Olha quem que eu encontro ali, ó. Veio lavar o cabelo. Se tivesse marcado, não tinha dado certo. A bicha veio me perseguindo, mona. Fui descoberta. A bicha veio botar o peito no sigilo, foi descoberta. O manto da bicha verde, ó. Toma! Toma! Voltando pra casa, gente. Eu já tô muito independente. Vim descalço, ó, porque eu fiz meu pezinho bem na toa. 15 pra 16. Fui de metrô, voltei de Uber, né? Porque o horário tá babado. Deixa eu virar a câmera aqui. E, gente, como que é babado, né? São Paulo, por mais que seja grande, é muito pequeno, né? Acabei encontrando com a Fernanda no salão. Fui me cuidar, né, gente? Que eu tava morrendo de saudade de fazer minha unha. Tô aqui colocando a senha na porta. Dá pra ver aqui, ó. Nossa, eu tô cheio de mal. Ai, cheio de coisa aqui nos braços. Carlos! Tomando banho, viadinho. Bicho, você só caga, né? Que inveja. Que eu mesma, mano, tá trancadíssimo o dia da boneca. Mas é isso, gente. Hoje eu tô uma coisa assim, muito independente. Amiga Carlos não foi comigo, não saiu comigo hoje. Graças a Deus, tive um ano de paz aqui nesse apartamento, gente. Aproveitei tanto. Fiz minhas unhas, olha só que bonitinho. Vem vagina. 15 pra 16. Vim descalço, bicha. Uau. Ficou de chinelo doce. E é isso, gente. Ah, eu comi uma coisa que eu tô azul de fome. Que cidade bonita, né? Não, mas você vai comer alguém, não vai? Ui, que horror. Bicha, gente, não lidem com viados, é só isso, é só putaria. Eu tenho que ir comprar minha outra parte do meu remédio. É isso, gente. Hoje eu lembrei de gravar o diário mais cedo. Mas tá tudo assim, normal, não tem nada demais, assim. Dia já não sei mais nem qual. E eu, gente, tá tão... Uma rotina tão comum, corriqueira, que eu tô esquecendo de gravar o diário aqui pra vocês. Mas sempre que eu lembro, eu venho, tá? Vim aqui hoje. Sentar aqui na piscina, não fazer nada, né? Queria dar um tibum. Queria, porque olha que uma piscina é portuguesa aqui no prédio.
Tem academia ali atrás. Que é bem gostosinho. Gostei bastante daqui. E tipo, por mais que seja no Brás, que é um bairro, tipo, bem movimentado, aqui é muito tranquilo. Tem horas, tem momentos que eu me sinto lá em Campo Grande mesmo, sabe? Porque a vibe é muito gostosinha. Não tem loucura, griteiro, barulho de buzina do tempo, que é o que mais me irrita aqui em São Paulo, né? Então acho bem tranquilo. Mas eu não vejo a hora de ir embora, tá? Só pra deixar registrado aqui, ó. Minhas unhas que eu fiz ontem. Fiz ontem. Mostrei pra vocês, eu acho, inclusive. Acho que eu não tinha mostrado elas feitas, ó. Está aqui, ó, os meus filhos, cada dia mais unidos, que eles estavam muito separados. Com meu bom conjuntinho. Eu só trouxe esses conjuntinhos aqui, gente. Que é ótimo, porque não pode usar a coisa que coloca por cima, né? Mas assim, eu já tô fazendo de tudo. Ainda tô sentindo algumas dores, né? Mas assim, situações atípicas. Bem de vez em quando. E também coceira. Babado, coçando. Mas tô fazendo tudo. Passando vassoura, arrumando cama. Já joguei umas coisas na minha mala. Hoje o Carlos foi lavar a roupa, que é muito barato pra lavar roupa. Então acho que eu também... Amanhã ou depois eu vou lavar as minhas. Aí eu vou ver se eu tô... Tem que trazer vocês pra fazer alguma coisa comigo, né? Que eu só venho aqui pra ficar falando. Eu esqueço, né? Aí eu só venho aqui fazer o resumo do dia da gata. Mas hoje eu vou sair quando a minha amiga comer um bom hambúrguer. Bem assim, uma coisa bem vegana, bem chata, bem uma toa aqui no Espírito 16. Porque, nossa, gente, eu tô assim, só ficando enfurnada naquele apartamento. Tô doida! Doida. Aqui, ó. Cada dia mais bonito. Cada dia mais natural. Nem parece que eu tenho prótese. Mais um dia, gente, aqui, ó, com os meus bebês. E hoje, gente, na verdade, desde ontem, tá só as coincidências, né? Quando pensa que não, olha quem veio colocar peito também. Pamela e Yuli. No mesmo lugar, gente, tá? A bicha tá em São Paulo. Do nada, ela apareceu, ela falou, eu vim buscar ela hoje na clínica. Aí na clínica, encontrei a minha antiga personal, que também vai colocar peito. Gente, tá o Brasil inteiro colocando peito no Silicone Center. E é isso. Tamo aqui, ó. O lugar lá é bafo, gente. É bafo, né? Super indico, porque é barato e o atendimento é bom. Sentiu princesa também, é, né, amiga? Inclusive, é uma coisa que, tipo, a menina que me indicou falou. Que assim, a gente tem que parar com essa, tipo, dessa galera que mete a faca na gente, entendeu? Porque pra gente é muito mais difícil a gente conseguir juntar uma grana pra fazer. Imagina, gente, com 15, 20 mil reais pra fazer um peito. Gente, 15 mil, 20 mil, você paga quase dois. Mais de dois. Mais dois. Dá pra fazer duas vezes na Silicone Center. E é bem isso que a Pam falou mesmo, tipo, você vai pelo mais caro e, tipo, a qualidade. Nossa, eu nunca me senti tão bem tratada na minha vida, assim. Porque lá, bom, nossa, meu. As meninas me colocaram no céu, assim, trataram como uma rainha. Foi tudo, assim, tudo em Escanão. Daí que eu tô aqui, ó, parece que nem fez cirurgia. Eu já saí mais grog na minha. Ela já tava super de boa, super independente. Ela queria ir embora sozinha. Eu falei assim, não, amiga, eu vou lá te buscar. E é isso, estamos voltando pra casa da boneca agora. E agora é o pós dela, né? Como eu já tô aqui, já tô tranquila. Pegando Uber, metrô, tudo. Eu ia dizer que ela já até transou. Pencas. Essa médica vê só um processo. Ai, gente. Bom dia! Bom dia, comunidade queer. Uma semaninha dos meus filhos. Tô aqui na clínica, ó. Silicone Center pro meu retorno. O retorno normalmente é recomendado de... Acho que até 15 dias, né? Mas assim, gente, sem condição, né? Tem dinheiro pra pagar uma Airbnb por 15 dias, então adianta ainda a consulta. Meu retorno, no caso, pra 7. Aí tô aqui chegando com meu bom lookzinho. Fazendo assim uns 11 graus, mona. 11 graus. E eu assim, mas fazer o quê, né? Não olhei a temperatura e agora eu que me lasque. Pega aqui a máscara, por favor. Meu retorno. Gente, achei que eu nunca ia chegar esses 7 dias, viu? Ou demora, viu? Acho que é tô doido pra ter um peito, aí o tempo não passa. Gente, a Silicone Center vai ter, assim, um prejuízo babado, viu? Olha. Mona, já é o quinto café que o Buff toma. Você viu? Uma
Mas deu prejuízo esse aqui, hein? Imagina o dia da cirurgia, que ele ficou esperando quantas horas? 7 horas. Aí foi café, hein? Ai, gente, só porque eu amo São Paulo. Achei que ia me livrar já dessa clínica. Vou ter que voltar aqui em agosto. Se eu voltar, né, gente? Porque eu acho que eu vou encontrar alguém em Campo Grande pra tirar os pontos dos meus filhos. Porque, ai, não quero voltar nessa cidade, não. Coragem, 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 coragem. Eu achei que ia tirar tudo hoje, que ela tá livre. Já é hoje mesmo, lá pra Blue Space, bater uma prótese. Vá, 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 vá. Não veio aí. Mas pelo menos tá tudo certo, mano. A cicatrização tá babado. As dores que eu tô sentindo ainda tá tudo dentro do esperado. Agora vou lá visitar minha amiga Pan Vênus de novo. Eita! Chapei, só com essa fumaça soltada. Esqueci de perguntar pra... E é isso. Nossa, né? A gente... Como é que a gente faz pra ver? Só que... tá, querida. Tá muito caro, né? Devolver. Aí, gatinhas. Final do sétimo dia. No fundo da Pablo Vitor ali, ó, hablando. Acabei de tomar meu banho. Tô me sentindo muito independente, viu? Hoje eu consegui lavar minha axila sozinha. Sozinha, sozinha, sozinha. Tô aqui com meus bons peitinhos, coloquei meu sutiã sozinha, passei o creme. Ó, tô passando esse aqui que eu ganhei da clínica, ó. Esse. E esse também, né? Pra evitar estrias, hidratar também, porque a pele puxou assim. Babado, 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 babado. Tá aqui, ó. Esse aqui é um gases. Que mona, sério. Ai. O bico do meu peito parece que tá sendo a carne viva das ardência trans. Uau, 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 uau. Fui no retorno hoje, a doutora falou que foi tudo normal. Nem sei se eu vim faixa, que eu falei pra vocês que foi tudo tranquilo, né? Falei, fiquei até puto que eu vou ter que voltar. Mas é isso. Tô aqui, fiz um estrogonofe. Mas queimei o arroz. E era o último arroz. Agora vamos comer estrogonofe com o quê? Não tem batata palha, vamos atrás. O Carlos tá de Vale Night hoje. E é isso, gente. Amanhã a gente já vai embora, graças a Deus. Mas hora de chegar em casa, no meu quartinho. Beijos, até o próximo vídeo, viu? Porque vai ter ainda muito conteúdo sobre esses nenéns aqui, tá? Aguardem. Não esquece de curtir, comentar e compartilhar. Se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Meu braço tá doendo já. Um beijo e tchau, tchau!